Salve galera, tô com o Class Pullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. Galera, acabei de gravar um vídeo aqui ensinando como travar o mineiro e o açougueiro, né? O açougueiro ele é mais fácil ali. Cara, e você não vai precisar gastar. É diferente, tá? Tem dois bugs. Você pode estar vendo os dois bugs aí e ver qual que é. Esse aqui, ele é muito bom. Eu acho que ele é até melhor, tá? Porque esse daqui você pode estar matando ele no soco, de boa, sem ele estar te acertando. Pode estar matando na lança de madeira, tá, galera? Pô, madeira, não. E o melhor. É, não, esse é bem melhor, né? E ele não vai lá, ou no caso, o açougueiro. Matá-los, por isso tem que fazer, ficar fazendo aquele negócio lá, né? Pra, né? No aquele é secreto, né, galera? Beleza? Pra poder estar matando os zumbis. Então, como é que funciona? É, pra Kefir não corrigir esse bug, né? É, a gente faz o seguinte, né? A galera que sempre aí ajuda, agradecer para o Sadrak aí, né, mano? Ele que explicou certinho aí como é que funciona e tudo mais. É secreto, então a comunidade aí, a gente, né, mano? A gente deixa isso em secreto. Como que você faz para ter acesso a esse bug, galera? É, você vai transferir 1 milhão de reais para minha... Não tô brincando, tá, galera? É completamente gratuito, tá, mano? Na descrição aí, você vai ter o link do grupo do pré-acesso, Família Last Day, tá? Aí lá nesse grupo do pré-acesso aí, você vai ser encaminhado para um grupo que tenha vagas. E lá, você pode estar me chamando no PV também, né? No particular aí, na mensagem particular. E eu vou te mandar o link. Tá aqui no YouTube, só que tá em modo não listado, né, galera? Você me chama, eu for... E ó, aqui, tá aqui o vídeo aqui mostrando como é que faz, né? Pode ver que ele tá travado aqui, ó, tá travado aqui, beleza? Eu só não mostrei ali como que eu travei ele ali, né, galera? Nossa, ele tá bem ali travadinho ali, o boss ali, tá, galera? Coisa de louco, mano. É, lá no Telegram também, você vai ter acesso ao link do vídeo, tá? Só entrar lá, vai estar, acho que comentário é conteúdo fixado, né? É, Facebook, página e grupo do Facebook vai estar lá em conteúdo de destaque, fixado. Todos os bugs secretos estão lá. É, Discord também, tá? No Discord também você vai ter acesso. Lá tá na guia, tá lá bate-papo, tudo tem uma guia que tá escrito avisos. Aí você... clica lá que vai estar o bug lá. Eu acho que são esses aí as redes sociais, né, mano? Vídeo bem rapidinho notificando pra vocês aqui. Isso é uma chamada. Cara, eu acho que eu vou colocar a... é plantão do Dark. Eu vou começar a fazer esses bugs secretos assim do plantão do Dark. Beleza, galera? E uma coisa que é muito importante, mano. Se você que assistiu até aqui, mano, primeiramente, obrigado, valeu mesmo. Deixa o seu likezão pra fortalecer aí, mano, que é uma forma do YouTube tá evoluindo mais o canal aí. Deixa o comentário, pode escrever qualquer coisa, mano. Salve, entendeu? Só pra fortalecer mesmo, beleza, galera? Obrigadão pela sua presença, eu te agradeço. Um grande abraço e fui!